Boa noite, pessoal. Primeiro eu peço perdão porque eu fui puxar o microfone aqui um pouquinho para o lado e do nada aqui perdão, a câmera parou de funcionar. Antes de começar a live, queria ler aqui um salmo para vocês. Se eu puder, eu vou fazer isso, se eu lembrar toda a live. É mesmo, Salmo 23, versículo 4, mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estarás comigo, a tua vara e o teu cajado me protegem. Então, vocês aplicam isso aí na vida de vocês e com fé em Deus, tudo vai dar certo. Vou começar aqui lendo o comentário do nosso amigo, estou um pouco gripado, peço perdão por essas puxadas de ar, faz parte. Deixa eu só mandar o link novo da live aqui para algumas pessoas e já vou começar a ler as perguntas. Eu peço perdão aí mais uma vez por isso ter acontecido. Eu não queria que acontecesse, mas faz parte. Infelizmente, eu fui tocar no microfone. E aconteceu aí essa tragédia, tá bom? Então peço perdão. Vamos lá. Fala, meu amigo Gutenberg Gandra. Ótima noite. Estou aguardando autorização de compra da primeira arma desde dezembro. Meu irmão, infelizmente houveram muitos atrasos por parte, né, do novo decreto. Que quando ele foi lançado, foi publicado no dia primeiro, isso atrapalhou a vida de muita gente e o Exército precisa receber um parecer da AGU para poder trabalhar. Tudo isso demora, atrasou, foi tudo. Mas a AGU já mandou trabalhar, o Exército, a DFPC já mandou trabalhar e a gente está cobrando isso. Meu CRAF foi protocolado dia 17 de dezembro e nada ainda. Ainda estão parados em novembro. Boa noite, José Barbosa. Denise, boa noite. Alex Martins, boa noite. Paulo Ramos, boa noite. Sinomar Pereira Salgado, boa noite. Doutor, estamos juntos. Um salve para o Clube Brodegans, Anápolis. Uma pergunta: tenho que andar com o comprovante do recadastramento? De forma alguma, que ninguém vai lhe pegar na rua para saber se você cadastrou. Você pode deixar em casa mesmo, no cofre, perto das armas. Douglas Ramos, boa noite. Doutor, tudo bem? Quanto tempo demora para sair um CRAF? Não tem como mensurar, principalmente agora, nesse momento. BSB, boa noite. Doutor Giovanni, antes de qualquer coisa, obrigado pelo seu empenho em lutar por nós CACs. Ninguém solta a mão de ninguém. Osmar Júnior, boa noite. Samuel Ferreira, boa noite. JEMVlogs, boa noite, doutor. Por que não lutamos para que as armas dos CACs sejam usadas para defesa? Uma X do cadastro na PF. Veja só, essa é uma luta que a gente vai perder. Porque a legislação ela trata a arma de defesa pessoal para você registrar no FINARME. E no Exército, a arma tem como finalidade o tiro desportivo. O que dava para lutar é para ser atirador e caracterizar ali uma efetiva necessidade, né, para um porte de arma. Não sei, porque quando você fala defesa pessoal, para defesa é muito subjetivo, entendeu? Se é para portar, se é para se defender com ela, mas não pode assim confundir essa finalidade, que é isso hoje que está matando a gente. José Barbosa é minha primeira arma. Até três está garantido, José Barbosa. Vitor. Boa noite, doutor. Obrigado pelo excelente trabalho. As RMs responderam e-mail sobre os CRAFs? Responderam sim. E eu me surpreendi com muitas paralisadas. Já repassei para a DFPC e ela vai estar me respondendo isso por escrito. Vai enviar um telegrama para mim. Ricardo Antunes. Tira uma dúvida. Qual arma é melhor, TH ou G3? G3, sem sombra de dúvida. Ian Hackner, descobrindo na décima região que meu pedido de apostilamento só foi dado entrada 11 de janeiro.
A despachante só atrasou 2 meses para protocolar. Foi pertinho, mas vai dar certo, sim. É, parabéns pelo exemplo e excelente trabalho nos ajudando. Disponha, meu irmão. Quem não vive para servir não serve para viver. Luan Pereira, boa noite, doutor. Autorização de compra faz mais de 50 dias. 50 dias, ainda mais na 7ª RM, tem 50 dias um feto. Até agora, nada. Você acha que essa semana volta a ser analisado? Primeira arma. Vai, volta. Já, se eu não me engano, já deve estar voltando. Se não já voltou, mas 50 dias não é nada. Sinomar Pereira, Deus proverá, somos protegidos por Deus, nada nos amedrontará. Amém, esse é o pensamento. Itaci Pereira Jardim, boa noite, Giovanni. Renan Camaceto, boa noite, pessoal da SFPC da minha cidade, disse que pode registrar mais 3 armas se não passar de 30. Eu fico feliz em saber que tem SFPC trabalhando com esse pensamento. O problema são aquelas que trava sozinha, sem a DFPC mandar, acha pouco e fica aguardando cair do céu uma ordem para voltar a trabalhar. Paciência, né? Paulo Henrique, boa noite. JS Filmagens Aéreas, boa noite. Doutor, sou Juliano, nome de um primo meu. Ricardo Antunes, quero pegar uma 9mm, estou em dúvida em qual pegar. Dessas mais em conta, qual o senhor me indica? G2C 9mm ou TS9? Felipe Gomes, boa noite. Alguma chance do Exército estar aguardando o fim do prazo de recadastramento para liberar os CRAFs protocolados no ano passado? Tríplice fraternal, um abraço para você também. E não tem nada a ver com recadastramento. Alguns setores do Exército estão aguardando apenas vir o novo decreto, para ter um trabalho só. Matheus Falco Lima Toledo, boa noite. Consegui falar com a DFPC? Consegui, sim. E afirmaram que a 11ª RM informou que o decreto não liberou eles fazerem autorização de compra. Meu Deus do céu. É difícil, viu? Algumas regiões militares estão complicadas, mas a gente vai dar a volta por cima. Já aprovou que é DFPC. Eles disseram que vão me responder por um telegrama, mas já estão abordando essa questão. Lucas Araújo, boa noite. Eu estou diretamente aqui de Caldas Novas. Manda um salve aí para a galera do Clube de Tiro Parafal. Um abraço aí para todo mundo de Caldas Novas, para o Clube de Tiro Parafal, viu? Todo mundo aí, permaneçam unidos. Eduardo Augusto, boa noite. Parabéns pela live. Forte abraço. Obrigado, meu irmão. Iago Nóbrega, boa noite. Eu estou em relação aos novos CRs. Só vai ter novidade quando tiver um novo decreto. Um abraço para você, viu, também. Cuca Silva, boa noite, doutor. Sou de Arapiraca. Meu apostilamento da minha primeira arma tem 2 meses que está em análise ainda e nada. Complicado. Gostaria de aproveitar e perguntar sobre a normalização dos trabalhos da SFPC. Isso a gente está aguardando a DFPC se manifestar. Também sabe, se o senhor sabe, por que o CGCOP está tão lento. Quando foi que o CGCOP esteve rápido? Se ele está mais lento agora é porque ele está instável. Eu tive notícias hoje de instabilidade. Vamos aguardar aí a nova manutenção coletiva que vão fazer no CGCOP. Júlio, boa noite, doutor Giovanni. Por favor, o senhor pode me dizer em relação aos CRs? Não vai sair até vir um novo decreto. Bota aí junho para cima, viu? Agradeço e Deus te abençoe. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos nós aqui nessa live. Rubens Alberto, boa noite, doutor Giovanni. Meu CRAF está sendo analisado. Se eu pegar minha arma depois do prazo, mesmo assim vou ter que recadastrar. Você só cadastra sua arma se estiver vigorando o decreto lhe obrigando a cadastrar. Na hora que vier um novo decreto, se não vier a obrigação de cadastrar, não precisa. Tenho 2 armas esperando o CRAF, 30 do 11, Ibirapuera. Se saírem agora, será que já estarão cadastrados? De forma alguma. Ou só depois que terminar o cadastramento? Não, porque a intenção até agora não tem cruzamento proposital disso. Um tem acesso ao outro, o Sigma tem acesso ao SINARM e vice-versa. Mas um não está cadastrado automaticamente no outro e nem sabe se é para ser assim.
no novo decreto, ou se isso é só temporário, não tem como saber. Entendeu? Se sair agora, não vai ter cadastrado, não. Tem que fazer. Kennedy, tatu e cães de guarda, doutor, desde novembro que eu comprei uma arma de outro cara, que até agora nada. Tudo vai demorar, meu irmão. Olha, André Gomes perdeu a habilitação. Consegue sim fazer o cadastramento. Use sua identidade, use foto da habilitação. Se você não tiver a foto, porque você só precisa dos dados que tem nela, ou da sua identidade. Não tiver sua habilitação, fale com o seu clube, que seu clube tem seu documento escaneado. Alex Martins, estou aguardando o craft da minha TS9 desde o dia 16 do 12. Tá cedo. Tá cedo, meu irmão. Aqui na primeira RM e nada, só tá dando pronto para análise. Ainda, infelizmente, o povo ainda tá em novembro. O que realmente estamos precisando é a comunicação da DFPC. Foi isso que eu provoquei no nosso ofício. Viu? Você... olhar, dê uma olhada no Instagram, meu irmão, que você vai ver que a gente já provocou isso aí. Na live passada também eu mostrei o ofício. Algum posicionamento da CCJ? De forma alguma, porque a gente foi lá no Congresso lutar por vocês. E quando a gente foi lá, a gente verificou que ainda estão formando as comissões, as presidências estavam formando, então... esqueça, tá bom? Por enquanto. Estaremos acompanhando. Alexandre Farone, boa noite para você. E para se filiar à CBTT, você só precisa estar filiado a um clube de tiro. Não precisa estar federado, não. Daniel Plaza, boa noite, mestre Roncalo. Obrigado pelo trabalho que o senhor faz pela categoria. Deus abençoe sua vida sempre. Abraço para Pindamonhangaba. Olha só, eu queria falar sempre essa palavra aqui. E Alexandre Farone, a gente está criando as federações, tá certo? É só por esse motivo ainda. Bruno Rafael, doutor, obrigado pelo trabalho que o senhor vem fazendo por nós. Me tira uma dúvida, essas três armas desse novo governo. Aí, viu, uma boa pergunta, meu irmão, porque o Flávio Dino disse numa entrevista coletiva, que são três armas por CPF, é isso que acabou-se. Aí o Exército está entendendo que são três armas além do que você já tem. Vamos ver o que é que vai ser aplicado e o que é que a DFPC vai normatizar após a provocação do nosso ofício. Saulo Sanches, boa noite. Que Deus abençoe a todos nós. Craft que sair depois do dia 1º de abril, vai precisar cadastrar? Só se o novo decreto obrigar. E o prazo não é 1º de abril, não, viu? É dia 3. JS Filmagem, boa noite. Sou Juliano, aqui em Ribeirão Preto. A RM está parada para analisar processo que era para estar sendo analisado. Já provocamos, viu? É só aguardar. Leonidas Martins, boa noite. Ronaldo, boa noite, doutor. A respeito das habitualidades, mudou alguma coisa? Absolutamente nada. André Gomes, já respondi. Não precisam repetir pergunta, eu vou chegar nela. Boa noite, doutor. Esperando o craft desde o dia 8 de dezembro. Será que sai em abril? Bota para junho, meu irmão. Douglas Ramos, cafezinho bonito que você faz no clube, muito elegante. Fique imaginando o sabor e o cheiro. Primeiro, muito obrigado, Douglas. Meu amigo, o gosto é bom, viu? Para quem gosta de café sem açúcar, ave Maria. André Gomes, tem um dois craft desde o início de novembro. Esse é o problema, André. O pessoal ainda está parado em novembro. Vamos provocar para resolver. Bento da Silveira Machado, boa noite. Aqui em Uberlândia, Minas Gerais, não tem andado nenhum dos processos. Enquanto na Bahia os policiais estão encontrando com bandido atirando com arma de bandidos. Vocês viram? Essa eu não vi não, viu? Léo Iac Silva Torres, boa noite, grande homem Léo do Juazeiro. Ai, um dia eu vou na sua cidade. Paulo Nobre, quem tem arma registrada na PF precisa fazer recadastramento também? Não, a arma já está na PF. Marcelo Gomes, boa noite. Cleiton Rafael, boa noite, adquiri meu CR em dezembro. Fui transferido para trabalhar em Rio... Deve sim, meu irmão. Mudou de endereço, tem que pedir alteração de endereço, apostilamento de mudança de endereço no Exército. Hélio Silva, boa noite, meu amigo. Passando aqui só para te parabenizar pelo seu trabalho. Estamos juntos, obrigado, meu irmão. Oséias Dominico, olá, boa noite. Meu nome é Oséias, falo de Pitanga, no Paraná. Manda um abraço aqui para o clube de tiro, o Bodegão. Não acredito que tem um clube com esse nome. Que nome massa da poxa. Osmar Júnior, por lei de posse é para defesa,
em casa, se for CAC, não pode se defender com a arma. Isso é muito subjetivo. Vamos lá. Claro que a arma ali tem uma finalidade, mas defesa pessoal é uma coisa, legítima defesa é outra no ramo do direito. O que eu posso te dizer é que a legítima defesa é um excludente de ilicitude. Significa que você, cometendo um crime, praticando esse crime em legítima defesa, o crime ali vai ser excluído por esse instituto, né? Da legítima defesa, que é um excludente de ilicitude. É um pouco complicado de se dizer. O que eu posso te dizer é o seguinte, é que você usar para defesa pessoal é uma coisa, tá entendendo? Que é proibido. Agora, para legítima defesa no ramo do direito, olha, tem que ter cuidado com as palavras que usa. A legítima defesa, como eu disse, ela exclui o crime que você cometeu. Agora, assim, mediante o processo, né? Você vai ter que provar que fez em legítima defesa. Laís Freita, boa noite. Doutor, meu pedido de PCE, 10º RM, está em análise. Existe a possibilidade de ser deferido antes do novo decreto? Tudo pode acontecer, inclusive nada. Israel Alves, boa noite, doutor. Senhor, acho que obteremos novamente o porte de trânsito. Estou lutando por isso, mas acho difícil, viu? Só através do Congresso. Infelizmente. Ricardo Antunes, poderia me descrever, doutor, por que a G3 é melhor do que a TH9? Simples. Ricardo, G3 é um projeto moderno, todo aperfeiçoado. Pegaram a G2C, que foi um sucesso de vendas mundial, melhoraram ela. A TH9 é um projeto antigo, é aquela velha 838, só que aperfeiçoada, entendeu? É um projeto antigo. Eu não curto, não, entendeu? Deixa eu olhar aqui. Cheio, recebi uma doação. Vamos lá, deixa eu olhar aqui. O nosso amigo Ulisses, que inclusive ele é um membro do nosso canal, ele acabou de dizer o seguinte: boa noite, meu netinho. Eu não estou acreditando nisso, eu estou falando com meu avô. Meu Deus do céu, voa a benção, voa. Ainda bem, viu? O senhor me deu 11 conto aí, eu já fico feliz, cara. Você não faz ideia quanta falta um voo faz, viu? Numa altura dessa do campeonato, ainda mais quando ele foi cangaceiro, gostava de arma e bicho atirava bem, viu? O cara atirava bem. Vamos lá. Nome do meu avô, para quem não sabe, é Ulisses Pereira de Lima. E ele está perguntando se o PL3723 foi engavetado. Olha, não foi engavetado, não, mas além do Congresso só começar depois do Carnaval, ainda precisa que as comissões sejam definidas. Então, foi esse o trabalho que a gente fez lá de apuração. E assim, mais uma pergunta: o que esperar da equipe de trabalho do novo decreto? Eu não faço ideia. Eu sei que vocês vão saber o que esperar de mim, né? Da minha parte aqui, eu não vou fazer vergonha a vocês, não, tá bom? E aguardem assim. A gente passou uma semana lá no Congresso investindo no PL3723. Só que tem muito senador ainda, assim, chegando agora, e a conversa é que estão se formando as comissões. Agora eu vi muitos senadores de direita muito empenhados. O problema é o centro e o de esquerda. Vou voltar lá para refazer esse trabalho. Espero ser recebido, né, por essas pessoas que são do centro. E obrigado pela doação, viu, vô? Alexandre Farone. Sobre as respostas da SFPC, o doutor lembra qual a posição da 2ª RM? Parada. Se eu não me engano, parada. Estão com tudo parado ou processando devagar? Parado, viu? Pelo que eu soube. CRAF desde dezembro de 2022. Acabei de receber aqui outra doação. Do CJ Usinagem. Vamos lá. Doutor, estou fazendo de tudo para meu clube. Para que meu clube se filie na CBTT, dia prova, dia 25 terá prova de competição. Gostaria que fosse pela Confederação,
Meu amigo, muito obrigado primeiro pela doação dos 5,50. Eu acho que o amigo doou um dólar. Algo me diz que o amigo doou um dólar, viu? Amanhã meu almoço promete. É, cara, avisa ao seu clube. Eu estou aqui avisando para todos os atiradores que estão me ouvindo. Pede ao seu clube para se filiar na CBTT. A filiação do clube de tiro é gratuita. E aí vocês nos ajudam a gente alcançar o Brasil todinho para fazer essas provas como confederado, com uma das confederações mais baratas do Brasil. Iron Maiden é a melhor banda de rock de todos os tempos. Daniel Plaza é a melhor banda de heavy metal, viu? Que é a melhor banda de rock de todos os tempos. É os Beatles. Me permita discordar com elegância. Laís Freitas, existe prazo para o novo decreto? Existe, sim. Prorrogável por mais 2 meses, abril, acho que junho, prazo máximo. Só que hoje já foi definido pelo Flávio Dino que no fim de abril ele já quer que enviar a minuta do novo decreto para o presidente Lula para que ele concorde ou não e publique se for o caso. Marcos Romão, pedido de compra de 2 pistolas em dezembro, será que sai? Até 3 armas não há discussão. Nono RM está analisando. Olha, difícil foi achar um RM trabalhando, viu? Givanildo Pedro, para se filiar à CBTT é preciso ser federado de forma alguma, cara. Só filiado a um clube de tiro. Estamos ainda iniciando e precisando que as federações, se filiem a gente. Tá bom? Mas, por enquanto, não precisa, não. É só ao clube de tiro. Boa noite, doutor Giovanni. Presidente, eu só posso comprar munição depois que sair o craft da arma. Infelizmente, sim, viu, meu irmão? Gilberto, obrigado. É, Diego Bessão, segundo RM, boa noite. Tudo parado até nova legislação. Eu sabia, mano. Nos ajude, por favor. Estou fazendo isso. Vocês acompanhem lá no Instagram da Confederação e no meu particular. No meu tem muita besteira. Eu recomendo olhar no da Confederação. Porque no meu, meu amigo, se eu estiver tomando café ou comendo bolo, eu vou postar. Aaron Cunha, boa noite. Francisco Fernando, boa noite. Pode guardar as armas desmuniciadas com carregador e munição no mesmo cofre? Dentro de casa não vi obrigando não a colocar separado da munição. Só pede que você guarde desmuniciada. Essa questão de arma num canto, munição em um recipiente próprio, isso é só para o transporte fora de casa. Francisco Knopf. Boa noite, protocolei meu clube de tiro ano passado e até agora nada. O EB não quer vir fazer vistoria por causa do decreto. O que posso fazer? Por enquanto, nada, Francisco. Por enquanto, nada, infelizmente, porque até a concessão de CR de pessoa jurídica ela está suspensa. Você vai ter que esperar um novo decreto. Previsão para maio, segundo Flávio Dino, hoje. Olha, na 7ª RM, Bob Barbeiro, Celso Araújo, boa noite, continua normal o despacho nos aeroportos? Continua sim. Kenneth Tatu, boa noite, doutor, já tem uma arma, comprei outra arma, sendo de outro CAC desde novembro até agora, nada, libera documentação de transferência, tá complicado. Daniel Plaza, por gentileza, me tirou a dúvida, habitualidade são 6 ou 8 no ano, 6 para renovar, 8 para conseguir guia de tráfego. Aí você vai logo para o 8, né? Erra para mais. Elisiane Amorim, o clube que foi dado a entrada no passado está aguardando apenas vistoria, se enquadra no novo decreto. Qualquer concessão de CR, físico ou jurídica. Boa noite, doutor. Comprei uma pistola G36, estou com a nota fiscal. Cadê o CRAF? Segunda RM, dê entrada no apostilamento e aguarde com força, viu? Ricardo Nascimento, boa noite, doutor. A TS9 é boa, muito boa, uma das melhores pistolas da Taurus que eu já testei. Ionara Almeida, boa noite, doutor Tiago. Epa, Tiago, é Tiago ou Ionara? E Bia Pina, aqui de Campo Maior, me filiei à CBTT. Tem uma G2C na PF, um 85 no Sigma e 2 autorizações, PT92 e GX4. Qual eu compro primeiro? GX4, sem sombra de dúvida. Infinitamente superior em qualidade. A outra é boa também, a PT-92, mas a GX4 é a modernidade.
O aplicativo Atirador Brasil não está funcionando, não abre. Você sabe alguma coisa ou porquê disto? Vou procurar saber, viu? Renato Melvestet, eu conheço aqui o dono e já vou falar com ele, tá bom? Assim que terminar a live. Guberi, boa noite, doutor Giovanni. Aquele abraço, parabéns pelo seu trabalho, obrigado. Edmar Ferreira, boa noite, de Canhotinho, Pernambuco. Qual o fundamento jurídico para a PDCR de 10 anos? Não existe, você não determina. É o Exército quem dá o que está na lei. CR solicitada em 2002, não emitido por causa do decreto, nem vai ser emitido, viu? Só quando vier um novo decreto. Deixa eu agradecer aqui a doação do meu avô. Fiz o recadastramento do meu acervo, estou esperando o craft de um revólver sair. Logo tenho que recadastrar o mesmo, já vem recadastrado? Não vem recadastrado, não. Você vai ter que cadastrar. Agora, veja só. Tudo isso vai depender se o decreto ainda estiver em vigor. Se estiver em vigor, aí você vai ter que cadastrar, sim. Tá bom? Deixa eu voltar aqui para a pergunta que eu estava. Cadê ela? Era da 20 horas e 13 minutos. Enos Alves, boa noite, doutor. Sobre a matéria do Fantástico, algo a dizer? É estranho que são fatos de dezembro e estão sendo expostos agora, perto de vir o novo decreto. É só isso que é estranho. Ainda acho que daqui para lá o Fantástico e qualquer programa da Globo vai bater todo fim de semana, sempre que puder, nos CACs, né, para poder influenciar nesse novo decreto, negativamente para nós. Betozila Monteiro, ainda não tem um ano de CR, posso pedir o porte federal com uma das minhas armas? Para você requerer o porte, você tem que ter uma arma no SINARM, não é no CR não, tá bom? O amigo repetiu a pergunta um monte de vez, cara, só para te dizer assim, você não precisa repetir não, tá certo? Porque a gente vai chegar na sua pergunta. Maílson Santos, boa noite, doutor. Saudações, obrigado pela sua luta por nós, atiradores. Disponha, meu irmão. Boa noite, doutor. Sou do... deve ser Espírito Santo. Fiz pedido de compra em novembro, até agora nada. Eu acho que só normaliza de junho para cima. Olha, Tiago Ibiapina aqui usando o YouTube da mulher dele. Luto pela volta do porte de trânsito. Olhe no Instagram e olhe na descrição desse vídeo o link que eu coloquei da nossa contribuição. E veja lá se eu não estou lutando pela volta do porte de trânsito. Christian Freitas, passei 8 anos trabalhando no QG de uma brigada. Os chefes da SFPC normalmente estão um capitão recém-promovido sem experiência alguma na área. Daí o cabra cria e inventa a regra da cabeça. Bem-vindo, viu? E quando eu falo, ninguém acredita. E quando ele aprende a trabalhar, aí transferem ele. Não é assim? Marcelo Gomes, em abril já sai o novo decreto? Não. Bota em maio ou junho, viu? Gilmar, irmão, boa noite. Você sabe informar se a sexta região militar já está funcionando? Foi uma das que a gente denunciou a DFPC a situação. Reportou, denunciou um nome feio. 7 RM, dia 6 do 4, vai fazer 4 meses e nada do meu CRAF, Alan Arruda. Estamos todos juntos lutando para que isso se resolva. Já provoquei a DFPC por meio de ofício. Israel Alves, sabe me dizer se aqui na Bahia o Exército está liberando autorização de compra? Sexta região, está tudo parado, meu querido. Arquilene Silva, boa noite. Na hora do cadastramento, estava pedindo RG, coloquei minha CNH. Não tem problema, é uma identidade também. Zildo Lourenço, boa noite, guerreiro, forte abraço, estamos com você. Pessoal, eu vou dar uma atualizada, entendeu? Hoje vai ser nossa última live até das perguntas até as 21 horas, porque, cara, faceio e fazer tanta coisa ao mesmo tempo tá cansativo, viu? Eu tô, assim, eu preciso continuar com forças para lutar por vocês. Então, tenham paciência comigo. É muita pressão, entendeu? Para uma pessoa só. E assim, eu estou com a mente cansada, porque eu fiz 16 páginas
de sugestões para o grupo de trabalho. Elas estão na descrição desse vídeo, vocês podem localizar. Está o link do site da nossa confederação com a notícia e o link lá do Drive para vocês baixarem o documento. Paulo Moreira, boa noite, doutor. Participei da prova nesse fim de semana no Clube Roncalli. Muito bom e o importante é participar sempre. Parabéns a todos do Clube Roncalli. Fiquem com Deus. Obrigado, meu irmão. Para de flodar a live. O que é flodar, cara? Você está falando difícil, meu irmão. Apesar de eu ter assistido Malhação, né, na época do Cabeção, da Drica, eu não sei o que é isso. Eu acho que você está falando do cara que estava repetindo a pergunta. Interessante, viu? Eu dei uma suspensãozinha aqui para assumir as perguntas, que é fogo mesmo. Marcos Neto, primeiro RM está difícil, alguma novidade? Estamos repassando tudo a DFPC. Boa noite, 11ª RM, parado, não sai nada. Já, já reportei a DFPC. LXN, LNX e até hoje, dois pedidos de compra que eu fiz em dezembro foram deferidos. Agora vou ter que esperar quanto tempo o apostilamento? Bota aí uns 3, 4 meses, viu? Será que os funcionários do Exército estão sem salário? De forma alguma. E eu fico feliz porque pelo menos tem RMs trabalhando, né? Nem tudo está perdido. Márcio Galharim, acabei de protocolar meu CRAF, será que vai demorar? Vai! Paulo Moreira, deixe um like aí, minha gente. Obrigado. Vigi, meu Deus do céu. Rick Chavik. Freire de Oliveira. Boa noite, doutor. Quem deu entrada no CR só vai sair novo decreto. Exatamente. Alexandre Farone, estou fazendo processo de reconhecimento de cidadania italiana. Teve que corrigir sobrenome de familiar. Ave Maria, isso vai dar um problema no CR. Você não vai ter que tirar novo CR, porque CR é igual CPF. É só um por pessoa, para o resto da vida. Que você vai fazer uma retificação de dados, pagar uma taxa e pedir essa retificação. Ricardo Nascimento, aqui no Rio de Janeiro, tudo parado. W Silva, boa noite, um alô para Casimiro de Abreu. Olha aí, um alô para vocês em Casimiro de Abreu, no Rio de Janeiro. Edmar Ferreira, já tenho duas armas. Uma no Sigma e outra no Sinar. Posso ter mais três? O Flávio Dino disse que não, o Exército disse que sim. É difícil entender, né? O que vale é o que está escrito. E o que o Exército mandar. Até o Flávio Dino ir lá. André Gomes. Rapaz, tem um xará aqui na live. Boa noite, André Gomes. É isso aí, viu? E outra coisa, esse outro André Gomes é alagoano também, viu? Júnior Boni. Boa noite, doutor Giovanni. Tem um pedido de autorização no segundo RM, já estão trabalhando. Estamos provocando a DFPC para reportando todos esses casos de paralisação. Já, já a gente vai ter novidades. Espero que até a próxima live. Não, amigo, uma só autorização de compra, mudança, registro, apostilamento, não funciona ainda. Recebi hoje e-mail relatando que irão atualizar. É, só se for quando sair de decreto novo. Gostei que o amigo está, além de estar me protegendo aí, pedindo para os caras parar de flodar a live, né? Gostei do termo. Ainda está aqui de estagiário, viu? Obrigado pela luta. Assim que der, estarei em Maceió. Será muito bem-vindo. Tem um cunhado que mora aí. Passarei no seu clube. Venha-se embora, cara. Olha, Zildo Lourenço, boa noite. Jackson Porto, algum problema se eu comprar arma e atirar somente com recarga do clube? É mais barato? De forma alguma, é um direito seu. Marcelo Franças, boa noite, doutor. Um salve de Paraty, Rio de Janeiro. Obrigado aí a todos vocês de Paraty, Leomar Constantino, boa noite, eu fiz uma compra de uma G3 Touro ano passado e até agora nada, será que sai ainda? Sou de Anápolis, até três armas é sossegado, viu? É só esperar o exército desparalisar. Genialdo Borges, boa noite amigo, sou Genialdo de Monte Carlos, Minas Gerais, obrigado por nos manter informados diante de muitas mudanças, meu sincero agradecimento, disponha meu irmão. Acompanhe a gente no Instagram também para você ver a gente lutando por você. Caco Miranda, boa noite. Acabei de solicitar uma autorização de compra de um Imbel MD2 45, edição 45 anos. Será que vai ser deferido? Porque eu já tenho mais de três armas no EB. Vai, não. Acho que não. A não ser que sua RM esteja com esse pensamento que está rodando aí, de que até três armas está... são três armas fora as que você tem. E o amigo... Eu acho assim que os elásticos dos seus calção estão bem reforçados, né?
Para você comprar uma arma dessa aí, tem que quitar, viu? Deixa eu ver essa doação aqui que eu recebi. Francisco. Boa noite. O processo de transferência protocolado 11 de 2022 está com análise suspensa. Já não sei mais o que faço. Francisco, primeiro eu quero agradecer aqui a sua doação e vou aproveitar para interromper a leitura das perguntas para mostrar a vocês, né? Mostrar a vocês que é importante o que a gente vem fazendo. Então eu vou mostrar aqui para todos vocês. Deixa eu só abrir aqui. Ai, Jesus amado. Cadê? Confederação Ofícios 2023 DFPC, acerca da paralisação de processos. Giovannizinho aqui, meu irmão. Oxe, agora, o que foi que aconteceu, hein? Meu irmão, já vi câmera doida, mas uma dessa, essa daí é novidade, viu? Eita, GoPro doida da poxa, meu irmão. Não, e o sabe o que é o pior tudo? A câmera tá reta. É isso que é mais estranho. Por que que a câmera tá reta e deixa eu dar uma saculejada aqui para ver se ela volta pro lugar. Não, meu irmão. Eu já vi de tudo na minha vida, mas um negócio desse é a primeira vez. Enfim, eu vou compartilhar aqui a tela para vocês. Meu amigo, o que é que tá havendo com esse? Eu não entendo não, viu? Olha só, esse foi o ofício que eu mandei para a DFPC, onde eu informo que a própria DFPC disse que quem tiver, quem não possui as três armas, está garantido a análise desses processos. E a gente está sugerindo que seja expedido um expediente circular, as RMs, para que estas determinem as OMs que não parem de analisar os processos de aquisição de até três armas, conforme determina a legislação vigente, que é o Decreto 11.366. E a gente fez, várias partes, várias OMs estariam paralisadas, inclusive conseguimos contato por telefone com a 6ª RM, que confirmou a paralisação, fora a cópia dos e-mails que a gente juntou aqui, que confirmou a paralisação em outras regiões militares. Então, diante do exposto, solicitamos que seja elaborado esse ofício circular para que as organizações militares voltem a analisar os processos de aquisição de até três armas à luz do Decreto 11.366. Nós estamos fazendo nossa parte. Se alguém souber o porquê a minha GoPro está bugando, vocês me respondem. Eu vou tentar dar uma reiniciada aqui nela, porque deve ser algum bug, não sei se é o cabo. O importante é que vocês estão me ouvindo. Olha, eu acho que eu consegui aqui. Vamos ver se ela volta. Enquanto isso, eu vou. Voltou. Bom, na hora que a imagem doidar virar de banda, eu puxo o cabo e boto de novo. Tenho uma arma e gostaria de saber se consigo comprar mais uma pela PF. Até três armas está garantido pelo decreto, desde que seja. Veja só. Pelo CR é garantido. Agora, pela Polícia Federal, você tem que comprovar que você precisa. Se você comprovar a efetiva necessidade, você compra pela Polícia Federal, sim. O Jabba Derrante. É só preciso entender, viu? Vai autorizar nada nem CR, nem CRAF. Quem é Jabba Derrante? Doutor, a mensagem saiu errada. Eu perdi minha identidade, não foi habilitação. Consegue sim cadastrar. Use a habilitação. Não precisa da identidade. Pode botar os dados da CNH, viu? É de Elton Lima. Boa noite, doutor Giovanni. Gostaria de saber se 6ª RM voltou o quê? Só depois dessa provocação, desse ofício que eu acabei de mostrar para vocês, quando a DFPC resolver mandar esse ofício circular. Fernando tá agindo, boa noite, novo decreto. Será que a posse volta a ser? Duvido. Facilidade.
Forró do Asa Branca, boa noite, Giovânio. Cara, Forró do Asa Branca, deixa eu lhe dizer um negócio. Eu amo a forma como você escreve meu nome, porque é muito espontâneo, cara. É muito espontâneo e não é só isso, é muito nordestino. E eu sou alagoano. Apesar do meu nome ser de origem italiana, Giovanni, eu amo, tá entendendo? Quando o cara, assim, dá uma inovada, entendeu? Você tem o meu respeito. Porque isso me lembra uma criança que me chamava de Gervani. Gervani foi outra forma também que eu gostei muito. Aqui em São Paulo, gosto muito do seu trabalho. Um abraço e boa noite. Meu amigo, eu fico muito grato, viu? Pela sua audiência, pela sua torcida. Eu sei que todos nós estamos juntos, torcendo um pelo outro. Wellington Risso, boa noite. Primeiro RM com craft de outubro, pronto para análise. Clube de Tiro e Caça do Acre, já afiliado na CBTT, matrícula 12. Agora aguardar as coisas melhorar para participar. Não está fácil para os atiradores em participar, nem no interno. Não entenderam que agora tem que vir mesmo. Cara, se eu pudesse, entendeu? Eu comprava uma passagem aí no Acre e ia movimentar esse povo, fazer uma reunião, conscientizar. Porque é uma loucura o cara abandonar o clube de tiro numa época dessa. É uma loucura, entendeu? E além disso, é obrigação do cara que tem habitualidade. E o cara abandonar assim a sua habitualidade, isso é loucura. Quem vai se prejudicar são esses caras. Pede para eles assistirem a live, entendeu? Porque vão perder o CR. E eu acho é pouco, porque não pegaram na mão do clube de tiro. Forró da Asa Branca, Douglas Ramos, pessoal, vamos dar o like, obrigado. Rafael Alves, doutor Giovanni, boa noite. A 7 RM fechou. Amanhã eu ligo para lá. W Silva, doutor, posso ficar morando só no segundo endereço do acervo ou tenho que excluir o primeiro endereço? Olha, o ideal é que você só tenha cadastrado os endereços que você realmente tem. Se você não tem mais o segundo endereço, meu irmão, ou não tem o primeiro, você tem que solicitar atualização, viu? Dos endereços. Doutor, sou muito feliz pelo senhor tirar seu tempo para lutar pela gente, mas fico triste em ver o senhor tendo que responder 10 mil perguntas. Se CR, o craft está saindo, misericórdia. Rapaz, obrigado pela preocupação. Eu acho que por eu amar o que eu estou fazendo aqui, eu não ligo, entendeu? Mas é assim, eu podia estar respondendo outras perguntas com mais profundidade, né? Mas eu tenho que responder a todo mundo, entendeu? Viu? E um tríplice fraternal abraço para você. Obrigado mesmo pela preocupação. Mário Onofre, eu penso que é o Bee Gees, deve estar falando sobre a melhor banda do mundo. Olha, é os Beatles. Os Bee Gees são bons, mas nunca fizeram sucesso tanto quanto os Beatles. Doutor Giovanni, o senhor vai fazer ou já está fazendo parte da mesa do novo decreto? Eu já estou, entendeu? Fui convidado para contribuir no novo decreto. No link desse vídeo, na descrição, perdão, você vai encontrar um link com a minha contribuição que eu terminei hoje. Está lá no link da CBTT, da nossa confederação. E amanhã eu estou divulgando um vídeo para vocês explicando todas as minhas colaborações para esse novo decreto. Graças a Deus, Flávio Dino abriu essa janela para a gente. E foi muito democrático. Eu abri para que todos os clubes de tiro pudessem colaborar com sugestões para que minha voz não fosse só minha voz, mas a voz de todos. Fiz uma reunião também presencial aqui para os clubes colaborar, os clubes do meu estado. Sabe quantos clubes foram na reunião? Um. Aí eu acho ruim? Não. É interesse de quem? Dos clubes. Né? Aí cabe a cada associado cobrar, né? Christian Freitas, deixa o like, Mocorongo. Gostei do nome, viu? Quer saber se CR o craft tá saindo ou se 9mm é calibre proibido? Rapaz, meu Deus. Isso, Christian, quando não é o meu K que vai sair. Heleno Serafim, boa noite, Giovana. Admiro o seu trabalho. Você está de parabéns pelo que você faz por nós, CACs. Um abraço, Deus te abençoe nessa luta. Obrigado, Heleno. Que não vive para servir, não serve para viver.
Quando vou liberar as transferências, abraço Rio Grande do Sul. Assim que responderem, Tiago Mendonça, esse ofício que eu acabei de mostrar. Nover Paulo. Boa noite, doutor Giovanni. Se os CRAF saírem depois do prazo do cadastramento, já ser cadastrada, de forma alguma. E o prazo, mesmo após o prazo, entendeu? Vai ficar complicado. A gente tem que saber o que é para fazer. A arma foi emitida depois do prazo. O que é para fazer? Flávio Dino, né? A gente vai provocar isso aí para saber o que é que vai ser resolvido. E eu estou pedindo também, não sei se vai ser atendido, a prorrogação do cadastramento. Matheus Nogueira, boa noite, doutor. Pulou minha pergunta duas vezes. Jamais, Matheus, tem algum algoritmo que ele trabalha aqui escondendo as perguntas. Eu estou lendo de uma em uma. Gostaria de saber se é possível transferir a arma do CR para um policial militar. É sim, inclusive, é bem mais fácil, porque a arma do CR ela já está no Sigma e o policial militar também vai ter arma no Sigma. Então é Sigma para Sigma e é bem rápido. Geralmente existem policiais militares nas SFPC justamente para fazer esse trabalho, que não costuma demorar 15 dias. Caçador tem que fazer habitualidade. Nananina. Que eu lembre, não, né? Márcio Galharim. Não, precisa não. Precisa não, irmão. Márcio Galharim. Transferência de sinar para Sigma está parado. Tem alguns delegados que estão entendendo dessa forma, viu? Infelizmente. Doutor Giovanni, de entrada no meu CR dia 7 de dezembro. Estou aguardando ainda sair. Só quando vier o novo decreto, meu irmão. Um abraço aí pro Rio Grande do Norte. Olha ele, olha ele. Falei igual o Inhunha agora. Jesus amado. Obrigado, Giovanni, pelo incessante trabalho em favor da nossa pauta. Obrigado a você, meu irmão. Gosto muito de você. Espero lhe ver novamente, pessoalmente, nessas viagens, né, do tiro. Você e sua esposa, viu? Pense num casal, gente fina. Marcos Neto, alguma... E outra coisa, viu? Vou pedir aqui pro pessoal se inscrever aqui no canal do nosso irmão canhoto armamentista. Ele não é de esquerda, só porque ele atira com a mão esquerda. Marcos Neto, alguma possibilidade de redução na validade do CR? Com certeza. Com certeza. Eu aposto que vai ser uns 5 anos. Carlos Eduardo, parabéns, parabenizado pelo trabalho. Obrigado, meu irmão, de Bom Jardim. Diego Silva, boa noite, doutor Giovanni. Sou Diego. O senhor tem alguma novidade sobre a Sexta RM? Até hoje eles não estão funcionando. Sou de Salvador, Bahia. Muito obrigado, meu irmão. Vamos lá. Sexta RM está parada. Não estão funcionando, não. Vamos aguardar a DFPC tomar providências em relação à nossa manifestação que eu acabei de mostrar a vocês. Isabelle, boa noite. Mário Gomes, boa noite. Na angústia pela saída do CRAF desde dezembro. Vamos provocar. Já a DFPC responde. Eu acho que só em junho ou julho, viu, para normalizar. Pessoal, vamos ajudar dando like. É isso aí, Tarci, obrigado. Mário Gomes, obrigado pelos 2 contos, viu? 2ão, 2,20. Joênio Nascimento, última vez que eu peguei ônibus, eu acho que era isso, viu? 2,20 a passagem. Joênio Nascimento. Boa noite, doutor. Posso tirar uma arma do meu acervo de CAC para passar a parada do porte? Você pode primeiro transferir para posse. Depois que ela for registrada na posse, você comprovar através da efetiva necessidade, você pode requerer o processo de porte. Kevin Clemente também acabou de fazer uma doação, muito obrigado. Alguém já oficiou o EB para que ele normalize o CIGECORP? Acabei de mostrar o ofício para vocês, canhoto, obrigado. Flávio Dino falou hoje sobre a minuta com regras definitivas sem entrega ao presidente no final de abril. Você já sabe alguma coisa sobre essas novas regras? Elas estão sendo construídas. A gente vai ser ouvido dia 30 enquanto Confederação Brasileira de Tiro Tático. Alex Martins, solta o dedo no like, povo de Deus. Isabelle, abraço de Manaus, Deus te abençoe. Abençoe você também, Isabelle, obrigado. Alex Santos, doutor, o senhor vai fazer parte do grupo de trabalho, já estou lá. Brinco pelo porte de trânsito, no mínimo 100 itinerário. Olhe o que é que está
na descrição desse vídeo, a notícia lá da CBTT, que você já vai ver a nossa contribuição e se a gente não está brigando pela volta do porto de trânsito. José Eustáquio, eu estou esperando uma atualização de 1627. Será que sai, Dodô? Eu já comprei com a promoção da Taurus. Sérgio Veloso, boa noite. Tem um CR. Tenho e endereços cadastrados. Com o novo decreto, posso transportar do ponto A para o ponto B sem problemas, desde que desmanchada. Olha, o transporte desmuniciado, consoante o artigo 14 do decreto 11.366, ele é válido em todo o território nacional. Jessé Fernandes, o quinto bio aqui no Vale da Paraíba, tudo parado. Já provocamos a DFPC, reportamos tudo isso. Boa noite, Roncalho, sucesso. Obrigado, Pedro Silva. Alessandro Luiz, boa noite, doutor Giovanni. É possível transferir as armas do Exército para a PF? É sim. Primeiro tem que pedir ao Exército uma autorização de transferência. Depois, cumprir os requisitos da PF para o registro. Jânio Moura, boa noite. Alexandre Gomes, vixe, doutor, tu vinha lendo todos os comentários na sequência. Chegou o meu, tu pulou. Só porque é um anônimo no chat. Cara, um homônimo. Não, eu já li o seu comentário. É porque vocês estão... vocês não estão ligados que... Assim, eu ainda estou nas perguntas de 20 horas e 35 minutos. Osmar, pessoal, dê um joinha, obrigado. Ulisses, aguardamos uma visita sua. Eu faço questão, viu? Queluzito, Minas Gerais, é o CTAF. Será bem recebido, isso eu tenho certeza mesmo. Gratidão, viu, Ulisses? Doutor Giovanni, o senhor sabe alguma coisa sobre o novo decreto? Maio. Estamos trabalhando nele. Marcelo José Souza, precisamos que libere pelo menos a compra de insumos até que se resolva tudo. Nosso estoque está acabando. Estamos lutando por isso também. Flávio Veras. Nas sugestões que segue para o grupo de trabalho, entrou a desnecessidade de se dar entrada no pedido de compra depois do CRAF. Vou defender isso na minha tese no dia 30. Sustentação oral, Deus queira que eu lembre. Danilo Henrique, boa noite, parabéns pelo trabalho, obrigado, de Belém do Pará, parabéns aí para vocês, um abraço. Lucas Cardoso, as autorizações de compra só sairão após o novo decreto? Não era não, para sair assim não, mas tem OM que está rebelde. Eu provoquei a DFPC, vamos aguardar. Manda um abraço para Jurá, Mato Grosso, um abraço aí para o Éder e para os amigos aí de Mato Grosso. Tiago Mendonça, boa noite, caçador, para se fazer habitualidade? Não. Ricardo Neto, fiz pedido de compra, segunda RM saiu, olha aí, olha, tem OM andando, viu, na segunda RM. Aí eu fiz alguma coisa aqui, deu um pulo e eu perdi a pergunta que eu tava. Jesus amado, cadê ela? Onde é que eu estava? Apertei aqui, pronto, me localizei. Opa, olha ela aqui, não, ainda não. 20 horas e 47 minutos, olha aqui. Boa noite, doutor, Clube de Tiro CTCL Lagedo, Pernambuco. Um abraço aí para vocês, é Carlos, Cachoeirinha, Pernambuco. Bob Barbeiro, vale a pena XX4 para prática do tiro de forma alguma. É uma arma de backup para defesa pessoal. Francisco, já respondi. Djalma Gomes, boa noite, doutor Cici. E se o CRAF sair no último minuto do último dia? Aí é fogo, né? O militar ali, 23 horas e 59 minutos, meu irmão. Eita, Jesus amado. Pior que tem uns mutirão aí estranho, que os caras trabalham até de madrugada. O João Rogério, Amorim Alves. Não dei ideia não, Djalma, pelo amor de Deus, homem. Boa noite, Roncalho. A 7RM tem notícia. Amanhã eu tô ligando para ela e dou satisfação para vocês. Francisco, parabéns pelo superchat. Obrigado, Canhoto. Daqui a pouco é você que vai estar aí no superchat. Olha, foi a lente que saiu do lugar. Eu quero saber por que a lente está saindo do lugar nessa câmera. Será que a empregada derrubou aqui enquanto eu estava na rua trabalhando por vocês? Vou botar aqui no lugar que ele não vai nem notar. E quando eu olho, daqui a pouco eu estou assim, olha. Faz parte. Será que a câmera do PT... Claudinho, boa noite, doutor Giovanni, 37º, Bio 2 RM, tudo parado, que Deus abençoe a todos nós, é isso aí, Claudemir,
Adeilton Andrade, obrigado por tirar todas as nossas dúvidas. O senhor é demais, obrigado, meu irmão Mário Gomes. Tia Corp, no Brasil todinho tá tudo parado. Na angústia, na saúde de um craft desde dezembro. Canhoto armamentista é cara de bem, meu irmão. Kelvin Clemente, boa noite, doutor Giovanni. Terá concurso municipal em Marechal Deodoro para a Guarda Municipal. Depende da quantidade, viu, de habitantes. Isso é relativo à quantidade de habitantes. Mas eu acho que há aí um ponto que você falou sobre Marechal Deodoro ser zona metropolitana de Maceió, né? Alô? Olha aí. Louise Rocha. Meu Deus do céu. Acho que sei quem é. Boa noite. A parte do Senhor. João Carlos Gonçalves em Uberlândia, em Minas Gerais, diminuíram os analistas do CGCOP para apenas dois e mandaram os outros de volta aos setores. É brincadeira, né? Um negócio desse. Enquanto estou na live, tentando aqui protocolizar no CRAF no CGCOP, não tente, canhoto. Hoje está instável. Caio Ramos, boa noite. Qual a situação atual para a compra de Red Dot e Luneta? Olha, voltou a ser produto controlado, precisa de autorização. Não faça isso. Atila Nogueira, boa noite, doutor Giovana. A sexta RM vai voltar a funcionar quando? Sou de Salvador. Bahia, minha autorização de compra está lá parada há meses. Aguarde o resultado da provocação que fizemos à DFPC. Miguel Santos, boa noite. Anderson Roberto, boa noite, amigo. Cheguei agora há pouco na live. Já voltou a liberar pedido de compra na sétima. Amanhã eu estou ligando, viu? Acompanhe no Instagram que eu vou dar novidade lá. Na sétima região militar. Capitã Camila, me aguarde, viu? Que amanhã eu falo com a senhora. Quero falar com a senhora. Eu que sou muito bem atendido sempre pela senhora, por todo mundo na sétima região militar, mas nunca mais falei com a senhora. Boa noite, meu amigo. Me ajuda numa questão. O amigo repetiu até a pergunta aqui. Canhoto armamentista, quarta RM, continua tudo lento ou parado? Preciso saber que questão é essa. E depois que acabar o prazo de recadastramento, o que vai acontecer com as armas adquiridas? Flávio Dino disse que nada, você vai ficar com ela, se não cadastrou, vai perder. Adailton Andrade, doutor, tem uma arma pelo Sinarme. Para pedir outra, tem que fazer a declaração de efetiva necessidade. Com certeza, meu irmão. Recebi uma doação de 22ão agora, viu? E eu quero ler, porque agora eu estou emocionado, viu? Isso é meu avô. Aqui vai um café enquanto estiver no aeroporto, meu amigo, R$ 22. São quatro gotas de adoçante no café no aeroporto, viu? Mas agradeço. R$ 22 aqui no centro de Maceió já é um x-tudo. Canhoto, grande homem, estou no grupo de WhatsApp dele. Meu irmão. Canhoto armamentista, gente boa, meu irmão. Obrigado pela doação, viu? Agora você vem falar com 22 conto, eu vou tomar um café no shopping. 22 conto no aeroporto, perdão, R$ 22 no aeroporto, meu irmão. É quatro gotas de adoçante. Tá bom? Muito obrigado, viu? Prefiro comer um x-tudo com esses 22 aqui no centro. Agora de noite mesmo. Vamos voltar aqui às perguntas. Obrigado mesmo pela doação. Quando o doutor virá a São Paulo? Alexandre Farone, o jantar está garantido. Oi, não prometa, porque eu vou cobrar. Estou convidando. Qualquer viagem que eu fizer, eu vou avisar aqui a vocês que eu gosto mesmo é do grolo, como chama aqui, e eu vou para os clubes tudinho que me receber de braços abertos, que pelo menos botar um cafezinho lá. Elias Lima, pedidos de porte têm sido deferidos para CACs comuns? De forma alguma. Walter Paulo, de Brasília, boa noite, doutor Giovanni. O senhor sabe por que o primeiro RCG de Brasília está parado e quando volta ao trabalho? Amanhã eu procuro saber alguma novidade também sobre essa minha provocação à DFPC. Jânio Moura, 7RM, parada, estou com apostilamento de um G3 Touro, processo em pronto para análise, não sai disso. Olhem no Instagram amanhã. Amanhã eu ligo para a sétima região. Anderson Roberto, previsão para o Dino definir esse novo regulamento, maio. Caio Ramos, boa noite. Qual a situação atual para comprar Red Dot Luneta? Preciso de autorização. Não compre fora sem autorização prévia, que configura contrabando, é produto controlado. Banda, né? Porque cantor mesmo é o Elvis. Isso você tá certo. E o Tim Maia nos quatro primeiros discos, quando as drogas não acabaram com a voz dele, viu?
Jandaíra, Bahia, Miguel Santos aí, olha. Para minha casa em Novo Estado. Cara, você está fazendo as perguntas bem separadas, viu? Bota tudo em uma frase só. Felipe Araújo, boa noite, doutor. Estou com 3 craft análise, estou com medo deles não saírem. Até 3 armas é garantido. No novo decreto deve aumentar a quantidade de armas. Márcio André Carniel, boa noite, doutor Giovanni. Fiz o curso de recarga da Recarga Clube. Gostei muito, indico. Só estou triste porque minha transferência foi protocolada em dezembro de 2002 e até agora nada. Você está meio triste e meio feliz, né? Só que a felicidade causada pelo curso de recarga, que eu sei que vale a pena, que o professor é um gato, eu sei que ela te completa, entendeu? Por muitos e muitos anos, é para o resto da vida. Givanildo Ribeiro, o que você acha da Glock G19 MOS? Horrível, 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 horrível. Esse negócio de MOS, entendeu? Cara, tu não vai competir na categoria Open, entendeu? Esqueça isso, meu irmão. Esqueça isso. Para defesa pessoal, se você estiver comprando para pedir um porte de arma, você vai ficar dependendo de um red dot, de pilha, de atrapalhando a portabilidade, esqueça. Kelvin Clemente, boa noite, doutor Giovanni. Terá concurso? Já respondi. Doutor, não consigo falar com M da nona RM. Meu primo aguardando autorização de primeira arma de calibre permitido desde dezembro. Algumas OMs elas estão se trancando. Recomendo você ir lá, viu? Givanildo Ribeiro, arma de posse tem que fazer cadastramento de forma alguma, meu irmão. Marcos Ferreira, só as armas que não estão no Sinarme, que não são as de posse. Marcos Ferreira, te acompanho de Campinas, São Paulo, hora de prestigiar o clube, parabéns pelo seu trabalho. É isso aí, meu irmão, obrigado, Marcos. Caio Ramos, qual a situação? Já responde, viu? Vamos lá, doutor, só um adendo quando apontar para o logo da CBTP do outro lado. Com a mão esquerda, boa semana. Eu acho que tem um efeito espelhado. Porque aqui, que eu estou me vendo aqui, olhando para vocês, ela está aqui desse lado, olha que resenha. Mas agora eu já estou sabendo que ela está aqui, onde está escrito ao vivo e a quantidade de pessoas aqui. Anildo de Moraes, boa noite, doutor Giovanni Jackson. Estou aguardando a GT desde 15 de fevereiro, estou na terceira RM. Tem 9mm retirado na loja que já está em casa, assim. Tudo bem. GT, bota aí uns 15 dias, viu? Se puder, vá lá na OM saber o que é que está acontecendo. Boa noite, doutor. Acredito que após o final do prazo do recadastramento irá normalizar a venda de insumos. A venda de insumos ela não é em relação ao cadastramento. É uma paralisação determinada por decreto. Tem que aguardar o novo decreto vir, dizendo quantos insumos serão adquiridos. José Vieira, quando serão dado continuidade nas análises do CR? Só quando o novo decreto vier. O transporte desse municiado é permitido em todo o território, mas a GT está especificando que é de casa para o clube. Isso pode gerar algum problema. Hierarquia, né? O decreto está acima. Ele diz que é válido em todo o território nacional, acompanhado da guia de tráfego, que é o porte de trânsito. Então, entendeu? O que importa é o que está acima em termos de legislação determina. Vinícius Bidóia, boa noite, Roncalho. O Cordeiro estava uma delícia, tem que ser toda a prova. E o bolso, como é que aguenta? Isso é porque o Vinícius está comentando que a gente teve um carneiro nessa última competição lá no Clube de Tiro Roncalho. Um carneiro marinado no vinho com ervas, assado no rolete lá, girando. Olha só, Danilo Santos, sou muito seu fã, sou de Imperatriz, Maranhão. Obrigado, Danilo. Marcelo Gomes, o senhor pulou minha pergunta. Cara, eu estou vendo uma a uma aqui. Não sei se o YouTube esconde alguma pergunta ou outra por alguma palavra que vocês estejam usando. Boa noite, doutor Giovanni. Estou há 92 dias aguardando CRAF. Vai demorar mais um pouquinho, meu irmão, infelizmente. Pedro Silva, Roncalho, quando um CRAF emitido no SIGCORP é corrigido via processo físico para alterar o número de série da arma, ele continuará com as mesmas datas de expedição e validade. Se ele foi emitido fisicamente, já que a correção foi para o processo físico, aí vem um novo CRAF com nova data de emissão. Anildo de Moraes, manda um alô para Marabá, um alô aí para vocês de Marabá no Pará, viu? Marcelo Gomes, perguntei qual o custo para se filiar na CBTT. Vamos abrir aqui ao vivo para vocês.
Vamos fazer aqui, olha só, compartilhar a tela. Estou pagando esse recurso aqui para isso. Nova guia. Aí eu chego aqui, www.cbtt.org.br. Ai, minha internet. Parou. Se eu não me engano, são só R$160 por ano. É muito barato o preço de metade de um jantar, né, em um restaurante, mais ou menos. Eu acho que é porque eu estou compartilhando a guia, aí ele não quer acessar o site. Cara, que coisa, viu? Enquanto ele carrega aí, vamos respondendo. Pedro Silva, segunda RM, São Paulo, Ibirapuera. Pedro Henrique, boa noite, Giovanni. Aqui, Henrique de Palmares, Pernambuco. Um abraço aí para você, meu irmão. Você que está no caminho aí, olha só. É porque a internet aqui, a live está chupando toda a conexão. Felice, filiação de atleta. Tem gente que ainda pergunta, é para clicar em atleta ou clube? Olha, se você for uma construção de alvenaria, você clica em clube. Vinícius Bidoia. Fiz a solicitação de compra da P320, a arma da poxa, viu? Que me disse sobre ela, meu irmão, arma alemã, olha que cara lindo. Arma alemã, não tem o que se falar, viu? Não tem o que se falar, ainda está carregando, filiação atleta. Aí você informaria o seu CPF. Eu acho que eu não estou aqui. Como eu já sou, é melhor clicar em planos. Como eu já sou, não vai entrar, não. P320, viu, Vinícius? Pode comprar sem medo. Júnior Tacola, boa noite. Olha os planos aqui. Opa, opa. R$15 por mês. 15 vezes 12. R$180 só. Muito barato. Anuidade. R$15 por mês. Mais barato que isso. Doutor Giovanni manda um alô para o Clube de Tiro 762 de Imperatriz Maranhão. Um abraço aí para todo mundo desse clube. Que é clube, pelo menos o nome é calibre de caba macho, viu? Atila Nogueira, o almoço aqui em Salvador ainda está de pé. E aguardamos. Que Deus continue lhe capacitando cada vez mais para lutar por nossa causa. Forte abraço, Atila. Eu vou por sua causa, porque eu estou com um nojo de uma concessionáriazinha que tem aí em Salvador, que eu não vou dizer de que marca é. Uma concessionariazinha sem vergonha, viu? Que deixou o meu veículo enferrujado todinho e agora tá querendo me sacanear na justiça, dizendo até que eu tenho que eu tenho imóvel em Salvador. Dá vontade de bater na porta lá, chegar e, ó, vim morar aqui. Seu advogado não falou que eu tenho imóvel em Salvador? É cada uma, viu? Mas eu vou aí por causa dos caques, aí vocês eu amo. Tem uns restaurantes bons aí, viu, que eu frequentei quando eu fui buscar esse veículo. Caio Ramos, boa noite. Qual a situação para comprar um Red Dot? Já respondi, viu? Zé Bedeu, boa noite. Olha, Cristiano Machado, meu craft foi dado entrada dia 5 do 12 e saiu dia 3. Só não gostei da data, mas está valendo. O que importa é sair, né? Ou seja, sua RM está trabalhando, é um milagre perto das outras aqui. Pedro Luiz, quando volta a ser emitido CR? Só quando vier um novo decreto. Alan Kaique, pessoa, você tem esperança boa para os CACs? Meira. Pedro Luiz, previsão quando as coisas voltam à normalidade é após julho. Tiago Mendonça, PF está liberando porte. Em todo o Brasil. Desde que você preencha os requisitos de efetiva necessidade, que é risco em potencial, profissão de risco ou ameaça à sua integridade física. Boa noite, Giovanni, sou seu fã, obrigado, Lobo Solitário. Allan Kaique, acha que saiu um novo decreto que libera. Vai sair, estamos trabalhando nele. Olhe na descrição desse vídeo, justamente, o link com as nossas contribuições. Murilo, dá o like na live, galera. É isso aí, minha gente. CAC da PT92, boa noite. Rogério Fernandes, boa noite. Doutor Giovanni, sou de São Paulo. Meu CR está parado desde o dia 27 de dezembro. Sabe quando volta ao normal?
só no novo decreto, do qual estamos trabalhando. João Mer Neves, a todos do chat, por quanto está saindo uma recarga de 9 mm em média, menos de R$2. Kevin Clemente, café no aeroporto, zumbi dos Palmares, é sacrilégio. Minha gente, cheguei nas perguntas das 9 horas. Amo vocês. Forte abraço, fiquem com Deus. Nos vemos na próxima segunda-feira, se Deus quiser. Vocês moram no meu coração, são o mesmo que ser família minha. Eu estou aqui com um monte de irmão, tudo parente, primo. Entendeu? Quando vier a Marcel, me procure e faço questão. Se eu tiver de cara feia, é fome. Tenha uma paciênciazinha comigo, que eu sou um cara legal, tá bom? Que Deus nos abençoe, estaremos lutando por vocês. Nos acompanhe em nosso Instagram. É só olhar o Instagram da Confederação. Um abraço, fiquem com Deus.